da emoção. É contigo, Samucão! Vamos embora, Luanzinho! Já tá rolando treta, tá caindo todo mundo da Faz o P. Só tem o Guizinho de pé, é um 3x1. Guizinho, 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 você que lute, que vem a nós. Igual o Leão! Derrubou o primeiro, virou um 2x1, complicou pra ele Greg Fubu, que não tem como. 1x0 pra nós e começa bem demais, Luanzinho! Já começaram naquela pegada do rolo compressor por aqui, Samucão. Nós, que realmente tem uma responsabilidade um pouco maior, tem um certo peso nas costas, dado o histórico, e hoje veio pra provar que o resultado vai ser diferenciado. Você que tá aí no chat agora com a gente, não esquece, vai deixando o like, coloca a sua torcida no chat, que é muito importante nesse momento. Coloca aí se é Go Noise, se é Go Faz o P, aquele coraçãozinho da cor da sua torcida. Esse é o momento, o Samucão começa 1x0 pra nós, e lembrando que quem fizer aqui 4, leva a primeira. É um abraço, lembrando que é MD3 e pessoal de casa, tamo juntasso! Greg da massa, todo mundo. Galera que tá no chat, opinião de vocês. Comente um se a Noize vai levar essa primeira partida. Comente o número 2 se vai ser a Faz o P. Chama no chat que eu quero ver. Estamos com o chat aberto neste exato momento. Luanzinho da massa já dando aquela moral. E agora um round um pouco mais estudado nesse 4x4. É frenético como sempre. Não dá pra reviver o amiguinho, não tem nada. É chão, é abate e vamos embora. Destaque do primeiro round foi o Greg. E pelo jeito tem uma rotaçãozinha e um round um pouco mais frio nesse momento, Luan. Nesse momento, Samucão, aquela... Nossa senhora, Turzinho, que balaço! Samucão, o gás vai começar a incomodar, as equipes vão avançar, não tem jeito, né? Foi a primeira pra poder dar aquela impressão, mas claro, a gente vai ter partidas estudadas. Vamos embora com o Guizinho na tela, Fubu que derrubou mais um Ghost no chão. E pelo jeito, por enquanto, um atropelo, que só isso. Sobrou o Guizinho de novo. Meu Deus do céu, 3x1 tomou um salve. Nossa. Derrubou primeiro. Alô, Guizinho, você que lute de novo. 3x1, Fubu que Turzinho e Back X8, ele mesmo foi spotado, o gás tá chegando, tem marcação na casinha, vai que é sua, meu garoto. Tomando muito dano, não tem jeito. Um abraço, 2x0 pra nós. E alô, Luan! Cadê a Faz o P? Cadê a Faz o P, tá? Apenas o Guizinho com uma eliminação até agora, sem muita reação, né, por parte da equipe da Faz o P. Já vem sofrendo, é um 2x0. Lembrando, tá? O baile pode vir, um 4x0. Quem sabe um 2x0 na nossa MD3 também é real. Imagina só um cenário onde Faz o P não consegue fazer um roundzinho. Aí é pra ficar pra história, Samucão. Não, tem que acordar. Alô, Luciel da Mira Invejada, Ghost, Terror, só o Guizinho matou. Pode começar a matar que tá liberado. Tá liberado, hein? Autorizamos. É, autorizado aqui. Vamos lá, Terrorzado. O Terror tava curtindo o show da Loki que a gente viu, hein? Homem parecia louco, não esperava nada. Rapaz. Do nada, bigodeira apareceu lá. Tamo junto. Vamos embora com o Baque na telinha. Full book. Ai, ai, ai. Baque. Todo mundo já deu bastante dano, o jogador faz o P, o Guizinho tomou trilhões ali. Ave Maria! Vamos embora com o Fubuki também, o Turzinho, Turzinho, Turin, que será que vai mandar tatu? Já manda dois pro chão! Olha o Tur brilhando! Lucy e Guizinho ralfados demais, vem a nós e pra impor o terceiro round e vamos embora! Eita papai, Luciel, Luciel lá de longe, 3x2 agora, vantagem de novo da nós. O Lucy tá ali, ninguém toma dano, só o Greg, o pula daqui, chama dali, mandou pro chão, só sobrou o Luciel. 3x1 e a esperança da Faz o P vai caindo de novo e não tem jeito. O que acontece com a Faz o P? Meu Deus do céu! Alô, Tur! Aquele abraço, 3x0! Ponto da primeira partida na mão da Noize. E já, Luan, já foi. Match point por aqui, Samucão. Se a equipe da Noize fizer, fecha essa primeira partida. Lembrando, é uma MD3. A Faz o P precisa acordar pra ontem, tá? Não tem margem pra erro nesse momento. Perdeu, é 1x0. Transfere a responsabilidade. A Faz o P vai ter que buscar, de fato, aí, trazer novamente, né, o placar à sua disposição. Iremos definir em 1000. E aqui... é bala de milhões, Samucão. Aqui é bala de milhões e, ó, eu só faz o P agora só pra dar jogo. Com certeza. Um pouco, o assim. Conteúdo é importante. Como que chama isso aqui, galera do chat? Atropelo? Eita, nossa. Do céu, aleluia, irmão. Encaixa o Ghost também. Agora sim, a Faz o P aparece com o Fubuki e Greg. Eles mesmos, o Fubuki manda no chão. Manda o primeiro pro chão, vira um 3x2. Cai, Fubuki, sobra o Greg. Um abraço, Luciel, acordou. A Faz o P põe o primeiro round no jogo. Ih, chega no limite, ainda map point, ponto do mapa na mão da Noize, 3x1, Luan. 3x1, Faz o P já busca aquela reação, Samucão, que nesse momento é importante, né? Claro, agora
cara, não existe margem pra erro, é fazer 3 rounds na sequência e trazer essa primeira aí da MD3 pra sua disposição. Lembrando, tá, tem um fator todo histórico, pesa muito, a gente sabe que os jogadores estão com sangue no olho pra poder buscar. Alguém deve estar suando nesse momento, Samucão, mas não sou eu, porque esse ar-condicionado aqui tá maravilhoso. Eita. Alô, GWM, que isso, hein? Rapaz, e gela bem. Ghostizada já manda o Fubuki pro chão. O Tur bem ralfado também. Eu acho que a Faz o P tá acordando, Luanzinho. A Faz o P tá chegando. Quente do quente, terror da massa. Ele mesmo já faz o flanco. A Faz o P numa atitude um pouco mais agressiva. Vai chegando quente do quente. Alô, Guizinho! A esperança não, a esperança tá tudo aberto. É um 4x4 por enquanto. Ninguém caiu. Guizinho mandou o Fubuki pro chão. O Greg equilibra. 3x3 agora. Foi pra cima. É tiro pra tudo quanto é lado. Ghost eliminado. O Fubuki tá de volta, olha a nós e na vantagem numérica agora, chegou, avançou todo mundo na garagem, olha isso, o Terror derrubou primeiro, o Lucy cai também, vai virando um 3x2, Terror e Guizinho, eita papai, o Guizinho de novo, põe na conta, um abraço 4x1, Luan. Estamos brilhando e brilhando demais, tem jogador ali, Faz o P coçando a cabeça nesse exato momento. E falando em energias e preocupações, que a Faz o P agora ativou o modo preocupado. Ghost tá com esse bigodinho, eu vou falar, hein? De caça-jeste. Eu queria mandar um abraço especial, mano, pra Gabi. Grande, do, Gabi. Do perfil Anturzinho, a lenda das edições diferenciadas. Ela e mandar um abraço pro Léo, namorado dela, eles estão sofrendo desde as 5 da tarde. Rapaz. Estão ali sofrendo. Pode acabar por aqui, a voz que traz a emoção é contigo, Samucão! Aqui já acabou. E já foi? Aqui já foi. Não é possível. 1x0 pra nós e destaque pro Fubuki. Meu Deus do céu, chave chaveou e um abraço. Isso aqui foi papo um pão, pirulito pão doce. E eu vou falar pra você que eu não esperava. Esperava uma Faz o P um tanto mais agressiva, mais diferenciada, mais confiante. Mas Faz o P, Luan. Não estão conseguindo reagir e isso tá sendo diferente, tá, Samucão? Não é a Faz o P que nós estamos acostumados. A gente viu recentemente que eles acabaram sendo... Olha, torcedor, com todo respeito, mas foram amassados pela equipe dos Crias num presencial 4x4 que teve, né, recentemente. Então, a galera da Faz o P precisa animar, hein? Precisa mudar pra não finalizar o ano aí, né, tomando taca pra equipe dos Crias, finalizar o ano tomando taca pra equipe da Nós, e tem que buscar um resultado diferente aqui, Samucão. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. A gente sabe que tem Liga das Américas ainda, sim, tem os campeonatos, tá rolando. Inclusive, os dois vão jogar a final da Liga das Américas, esses dois times aí. E... sei lá, podia dar um aquecimento, podia dar um pouco mais de jogo. Nesse exato momento, poderia fazer o P aí pra termos pelo menos a terceira queda. Mas o Greg não quer deixar ninguém jogar. De maneira nenhuma. O Ghost manda o Greg pro chão, um pra lá e outro pra cá. Vamos ver se confirma a eliminação pra termos um 3x3 ou 4x3. Fubuki manda o Guizinho, um completo atropelo da Noise. O Ghost toma muito dano, 3x2 agora, o Lucy tá de pé de novo. O Terror agora cai, vai desandando pra faz o P. Um completo atropelo, um completo, uma jantada absurda. É um trator, é um trem, é um avião pra cima da faz o P, não tem jeito. Guizinho agora inverteu. Turzinho 2x1, tomou! Que isso! O Ghost levou todo mundo, Luan! Tá explicado por que é o GOAT, Jesus, né, Samuca? O melhor jogador de todos os tempos, agora provando o porquê que é basicamente o melhor. E olha, esse duelo aqui, Samucão, ainda traz pra nós aquela determinada situação, onde de um lado tem quem diga que é o maior de todos os tempos e do outro tem quem diga que é o melhor de todos os tempos. Esse aqui é um duelo pra ficar marcado na história, Samucão. Que coisa maravilhosa. E aí, só tivemos aí rapidamente o replay. Temos round agora em Mars Electric e eu gosto, tá? Gosto eu muito. Eu gosto, todo mundo já foi ali pra esquerdinha da Noise. A galera faz o P, obviamente, indo pra direitinha deles. E na telinha pra vocês, o que o Ghost jogou no round anterior, com pouco HP, levou todo mundo. 4 abates pra ele e espetacular. Fubuki! O Turzinho já derrubou o primeiro Guizinho no chão. O bicho vai pegando a Noise, começando bem. O Tur deitou mais outro. Eita, papai! Vai desandando demais pra faz o P! Um atropelo! 2x1! A faz o P sumiu. Pra mostrar, Samucão, que a Noise tá aqui, não tá pra brincadeira, tá? Já colocaram 2 rounds aí na frente, vale lembrar que falta mais 2 pra poder fechar. E se fecharem, vai ser um sonoro 2x0. Equipe da Noise permitiu até que a Faz o P desse o ar da graça, porém agora querem buscar a concretização. Baque muito focado, a gente vai olhando aí na tela dos jogadores, analisando esse melhor momento. A equipe da Noise tá
tá muito focada pra levar esse confronto, Samucão. É, absurdamente bem. Turzinho da massa ele mesmo, com a sua skin. Rapaz, ele chamou na asa do anjo. Olha diferença. O tamanho disso. Espota muito o posicionamento. Não sei se gosto. Mas tudo bem, ele quer mostrar, quer dar jogo, né? É. Vou pôr a asa do anjo. Tô aqui, vem me buscar, não, basicamente. E ele de carapina está insuportável. Um nojo. Sabe quem eu queria mandar um abraço também? Grande. Mano, Gabi Peixe, tá restreamando. Não é possível. Tá retransmitindo. Ele tá em todas. Tá brilhando. O homem, a é uma lenda, máquina. Gabi Peixe, tamo juntas. É a lenda de Barrett, tá? Rapaz, fiquei sabendo que ele deu, ele foi no Juruba? Sei lá, ele só sei que ele vai impor a nova regra, tudo liberado pro emulador ano que vem. Se tiver isso aí, ele vem, é quinto player da Noise, tranquilo. Gabi Peixe, embaixador das novas regras 2024. Eu sou muito, assino embaixo. Já virei fã. Vamos embora, galera, 2-1 pra Noise. A Faz o P precisa acordar, pelo amor de Deus. A primeira partida foi 4-1. O bicho pegando por enquanto, Ghostizada vai avançando. E o round em Catu, a gente já sabe que tem essa dinâmica um pouco mais demorada, mais cadenciada, um pouco mais... Devagar, Luan. Exatamente, né? Um jogo mais estudado, Samucão, tem muitas construções, né? Os jogadores não precisam acabar utilizando tanto de recurso. O gelo é poupado pra momentos cruciais. E geralmente é um round que acaba com gás, né? Começando a incomodar, acaba dando aquela incomodada no popote dos jogadores. Porém, temos uma Noise que vai fazer um avanço, predomina no centro da safe, uma Faz o P mais separada nesse momento. Olha, o estilo de jogo qual é, Samucão? Tá me distraindo com essa massagem aqui dentro. Samucão ativou a massagenzinha. Mas vambora, hein, rapaziada? Porque tem Noise indo pra cima da Faz o P. Vamos lá, agora sim o confronto vai estourando. Luciel, você mesmo. Hora de acordar. O Guizinho tomando muito dano. A Noise mais uma vez imponente, soberana. Nessa partida, o Ghost manda o primeiro pro chão. O Ghost tá ali carregando. Ele é a lenda. Por enquanto, Greg no chão. Mais um na mão dele. Olha o Ghost brilhando. Fubu que tá sozinho. Eita, papai! 2-2 a Faz o P. Não deixa o match point na mão da Noise. O Ghost tá jogando absurdamente. Se não fosse ele, acho que já tinha dado GG faz tempo, viu, Luan? Aqui tá tudo igual. Realmente a galera veio pra jogo e eu quero assim, tá? Até o final. Inclusive, bora abaixo assinado aí no chat pra buscar aí uma MD9. Agora eu tô a favor da MD9 porque eu quero ficar aqui pra sempre no carrinho. Vamos embora. Aqui tá demais. Tá demais, que isso, pô. Tá maluco. Galera, juro pra vocês, o carro tem massageador. Isso é surpreendente, porque assim, teve um intervalinho, teve uma pausa. E aí o Samucão foi lá e ligou o massageador novamente aqui. Eu fiquei desnorteado, pô. Que isso? Perdi o foco total. Turzinho. Toma cuidado aí, que a galera tá mandando a ele no chat. Lá, calma aí, tropa. Pera, é um... Sem maldade, é, né? É, pô, que isso. O pessoal aí com a mente de Cabelão James, né? Não, pô, não. Cabelão, você falou A, ele já manda lá ele. Não, jamais. Não tem como, não. Alô, queria mandar um abraço pros nossos Cinegras. Grandes Cinegras, pô. A magia disso aqui é por conta deles, não tem jeito. Não tem como. De grande ele não tem nada. Quer dizer, só em atitude. Em altura, 1,37 de altura, mano Gibi. A minha esposa vai parir na próxima semana. Acredito que minha filha já nasce mais alto do que o nosso Gibi. É. Vamos lá, galera. Com 2-2, as resenhas de bastidor nunca vão parar. É isso mesmo. Magrão, Bak-X8. Já cravadinho. Espotou o adversário, tá ali do lado. E mais uma vez, agora em Postinoc também, um round um pouco mais cadenciado. Nesse celeiro, digamos que é o palco de muita treta e de muita história no nosso querido Free Fire, né, Luan? Demais. Ali é o famoso, quem dominou o celeiro tem vantagem, tá? E por aqui, já foi um da Faz o P, Samucão. A Noise tá vindo realmente Jesus. Pra passar o trator, hein? Não tá dando jogo isso, não. Já começa melhor, Guizinho já eliminado. Vira um 4x3 e não tem reviver, viu, galera? Um abraço. O Ghost precisa se rilar. Foi espotado, tá ali do lado, vai tomar um salve e só foi pro chão. O Greg, rapaz, o Greg tá botando pra F também, tá? O homem tá gostando do jogo. Vira um 4x2, Terror e Luciel. A mágica, o milagre já começou. Luci derrubou primeiro, confirma a eliminação, vira um 3x2. Tá complicado, tudo na mão de Terror e Luci. O Ghost já foi eliminado, complica pra ele, tem o dash do Fubuki aqui na direitinha, fazem aquele triângulo do amor, porém... Calma lá. Calma. Não teve jeito, não. Fubuki. Avançando, Luciel, Terror. Todo mundo em missão tanto quanto complicada. O Baki manda o Luci, só sobrou o Terror. Complicou. E um abraço, 3-2. E Luan, tem um recado pra você. Match point, Samucão. Agora estamos por um round por parte da Noise, tá? Se fizer aqui, acabou e pode correr pro abraço e comemorar no palco da CCXP. Fiquem atentos, tá? Porque isso aqui tá basicamente na velocidade da luz, Samucão. Se piscar, vai perder a melhor jogada de todos os tempos. Isso aqui já tá ficando pra ficar marcado, de fato, Samucão. É, match point, eu esperava um pouco mais de 5 minutos de partida, confesso. E agora, o Brasil é Faz o P. Não, só por uns segundos, assim.
pra dar jogo. Só por um momento. Pra ir pro 3x3, pra emoção ficar um pouco maior, vai que vai pro desempate. O Brasil. Pro terceiro round. O Brasil é faz o P, então. Vamos lá. É, assim, quase lá. Quase. Convencer a Verdinha a torcer pra faz o P, confesso que não é fácil. É difícil, né? Mas assim, pro bom amante do conteúdo aí, do entretenimento, quem tá curtindo aí a transmissão, não esquece, hein? Pode flodar aí aquele coração da sua torcida. Vamos que vamos, porque a equipe da FazUP agora não pode pisar em falso. Perder um jogador aqui, Samucão, pode ser fatal pra equipe da FazUP. É, se caiu, abraço, a esperança, o terror já foi pro chão. Complicou demais o Ghost. Deixa aquele tudo equilibrado. Viram 3x3. Greg e Fubuki muito ralfados. Vamos ver quem cai. Meu Deus do céu, Greg caiu. Cai também, Guizinho. Cai, Lúcio. Cai todo mundo. Tudo na mão do Ghost. O duelo na mão do Ghost. Será que leva melhor? Vira um 3x1. E aí eu vou falar pra você, Ghost, você é o melhor da história. Mas não tem milagre!